Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque cá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje fiz uma sopinha de galinha caseira, muito levinha, com repolho, cenoura e batatinha. Eu penso que já mostrei aqui nos meus vídeos que eu tinha duas galinhas lá fora com um galo. As galinhas, quando começarem a pôr, estavam queimando os seus próprios ovos. Então, meu marido trouxe a semana passada uma galinha para dentro para mim fazer sopa. Eu usei metade da galinha e fiz uma sopa que o meu pai gostava muito. Ele adorava aquela galinha, era cozida em água e levava hortelão, limão espremido e ele comia aquelas sopas que a galinha. A gente aqui adora também. Então, meus, fiz a outra metade da galinha, essa sopinha. E eu vou mostrar-vos como é que eu fiz. Ok? Beijinhos. Para fazer esta sopa, tenho aqui metade de um frango, galinha caseira, que a gente temos galinhas. Tenho aqui batatinha aos cubos, cenoura picada aos cubos também miudinho. Tenho aqui pevidinha, sal, um cenouro de galinha, repolho picado miudinho. E uma cebola cortada ao meio. Aqui há água que já está fervendo. Eu vou juntar a galinha. Eu vou fazer só metade da galinha, porque a outra metade. Eu fiz uma sopa, que é uma sopa feita com galinha caseira. Mas que leva a sopas de pão com hortelã, muito boa. Era uma sopa preferida de meu pai. Eu fiz a semana passada com a outra metade, para meu marido, ele gosta muito. Então, a outra metade de hoje, eu vou fazer uma sopinha levinha. Mas isto não é canja. Porque tenho a minha receita de canja que me fazia antigamente com galinha caseira já há 3 anos no meu canal. Eu vou juntar também aqui a cenoura, vou juntar o repolho, um cantinho de repolho que eu pus aqui. Vou juntar um cenouro. Quem quiser juntar o cenouro junto, quem não quiser não junto. Mas sempre fica mais saboroso. E vou juntar um pouco de sal. Sal a gosto. Pronto, agora vou deixar cozer. Isso é galinha caseira, mas elas são novinhas. Elas cozem mais ou menos em 3 quartos de hora. Quando estiver cozida, eu vou juntar o resto. E esqueci-me de dizer, é pus a cebola cortada assim em metade, porque há muitas pessoas que não gostam de sentir a cebola na boca. E assim, quando a sopa está pronta, podem retirar a cebola. E para quem gosta, pode pôr a cebola picadinha. Aqui em casa todos gostam de cebola. Mas eu mostrei assim, pela razão como eu já disse. Para pessoas que não gostem de cebola, quando a sopa está pronta, podem retirá-las para fora. E fica a sopinha com o sabor de cebola. O açoriano está pegando os seus sabores favoritos do velho mundo e trazendo-os de volta para você e sua família desfrutarem. Venha experimentar qualquer um dos nossos clássicos portugueses ou experimente uma mistura dos dois mundos com sabores clássicos maravilhosos. O restaurante e bar açoriano pode saborear as ilhas a partir daqui. A nossa galinha está cozida. Agora vou juntar aqui a batata.
E vejo um tortão-bebe vidinha. E agora vou deixar cozer a batatinha e a bebidinha. Quando estiver pronta, eu mostro. Primeiro vou ver se está bom de sal. Há mais um pouco de sal. Pronto. Quando estiver pronto, agora embora. Aqui está a nossa sopinha de galinha caseira, que é uma delícia. Eu desfiei aqui um pouco de peito. E aqui tenho o resto da galinha para o marido comer com a sopa, acompanhado de pão caseiro e, para quem gosta, um copo de vinho tinto. Ok? Isto não é canja, porque eu tenho aqui no meu canal já há 3 anos canja com galinha caseira à moda antiga. Isso é uma espinha lavinha que eu fiz. Com repolho, cenoura, batata e pevidinha. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para deixar saber quando eu ponho os meus vídeos. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada.